Fala aí galera, aqui é o TP Games. Bem galera, como prometido, eu deixei um link aí no meu canal, um link não, um vídeo, porque ainda não tenho rede social. Fiz um vídeo aí sugerindo que vocês votassem, fizessem uma votação, né? E o time escolhido para mim seguir carreira como técnico desse time. Como meu canal é muito pequeno ainda e não tem muito inscrito, tem poucos inscritos, não tem nem 300 inscritos ainda, eu acho. Eu pensei, bom, não vou obter uma votação satisfatória aí. Sequer não teve um que sugerisse, que comentasse, sugerisse algum, um desses cinco times aí que eu coloquei para treinar, não é? Eu coloquei cinco times para que vocês pudessem escolher. Vocês não optaram, ninguém optou. Só que na descrição do vídeo eu fiz uma ressalva e disse que se não conseguisse nenhum voto, nenhum êxito nessa votação, eu optaria por treinar o Palmeiras. Bem, o Palmeiras, vamos mudar um pouco aí, né? Porque a maioria dos modos carreiras que eu vejo aí no... dos modos carreira que eu vejo no YouTube aí é sempre com time europeu. E sempre com time mais ou menos. Nunca tem um time assim. É claro que tem os canais bons aí, como o Fred Vasquez, o Mu. Os caras fazem com time mais ou menos. O Muni fez com o Borussia, o Fred fez com o Hamburgo, que é um time mais fraco, e conseguiu chegar lá. Eu vou fazer com time aqui, fazer com times brasileiros. Vou optar por treinar o Palmeiras, como não teve nenhum tipo de votação aí, também não divulguei nenhuma rede social. Vamos começar aqui com o Palmeiras, como manejo. Isso aqui é o quê? Rede de transferência. Sim, o olheiro. Aumenta a verba. Acho que a verba do Palmeiras é pouco, né? Vamos lá. Sim, galera, eu tenho que fazer uma liga. Acho que é uma liga do... Como é que eu faço aqui, velho? Ah, eu tenho que escolher a liga aqui. Qual é aquela liga do Chile, hein, velho? Ah, eu tenho que colocar no Chile aqui, né? Será que essa é a primeira divisão? Só tem um, eu acho, né? Colo-Colo deve estar na primeira, né? Como é que eu faço, velho? Tem que trocar aqui. Cadê? Eu tenho que trocar o time, né? Aí como é que será que vai ficar, velho? Será que vai ficar o time, esses jogadores? Vai ficar só o emblema do time aqui e os mesmos jogadores, por exemplo? Se eu colocar o Palmeiras no lugar da Universidade de Chile, vai ficar os jogadores da Universidade de Chile, só que com o emblema do Palmeiras, ou vai ficar os jogadores do Palmeiras com o emblema do Palmeiras? Vamos ver. Trocar times. Vamos pôr aqui o Palmeiras. Aí, vamos trocar. Aqui já tá o Palmeiras. Ah, não, ficou o mesmo elenco, né? Ficou o elenco do Palmeiras. Vamos trocar aqui. Trocar. Atlético Mineiro. Trocar. Atlético Paranaense. Trocar. Havaí. Trocar. Chapecoense. Colo-Colo vai ser. Curitiba. Deportivo. Cruzeiro. Olha lá. Outro time aqui, Figueirense. Já tá, Universidade. Fluminense. Ainda falta time ainda, ó. Grêmio. Cadê Grêmio? Internacional já foi? Ponte Preta. Falta um ainda.
Santos. Ih, rapaz, será que vai ter? São Paulo. Ainda tem aqui, vou trocar. São Paulo, quem é o outro? Vasco. Será que tá completo? Falta, acho, só esse. Ih, rapaz, acabou o time brasileiro. E agora? E agora, velho, como é que faz? Deixa esse time aqui mesmo? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então tem 15 times brasileiros. Falta um aí. Mas vamos deixar esse palestino aqui. Então vamos jogar com o Palmeiras, né, galera? Como combinado. Esse primeiro vídeo, sim, galera. Deixa eu te falar aqui como é que vai ser o nosso modo carreira. Eu vou jogar no lendário, 6 minutos. Dólar, estádio. Será que tem como mudar aqui? Vamos pôr mais ou menos um estádio parecido com a Arena Palestra, que é aquele do estádio do Wolfsburg da Alemanha, que é o. Eu acho que é a Arena Wolfsburg. Um negócio assim, né? Cadê ela? Arena. Eu vou de estádio, acho que é esse aqui. É mais ou menos parecido com. Parece mais ou menos com a Arena do Palmeiras, né? Olha, são dois anéis. Tem aqueles camarotes lá. Vamos escolher esse aqui. Isso aí. Aplicar isso aí. Pronto, aí tá aí. Desabilitar. Primeira janela de transferência. Sim, vou explicar aqui como é que vai ser aqui, porque eu não tenho, galera. Como eu tô começando agora no YouTube, sou um canal pequeno ainda. Eu não tenho editor de vídeo, não tenho programa de edição, não tenho nada aqui, não tenho meu setup aqui. Eu tenho só o programa de gravação aqui, a placa, que é o uma da Vermelha aqui que eu tenho, a Vermelha. Eu não preciso ainda estudar para aprender como é que se faz edição de vídeo. Tem um programa bom. Alguns caras me falaram do Sony Vegas, mas eu acho que o Sony Vegas é profissional. Eu não vou saber utilizar aqueles comandos lá. Posso até tentar, né? No futuro próximo aí, a gente começa a editar mais de forma mais. Sem ser muito simplório o vídeo. E como eu já tenho umas carreiras aqui gravadas, vou pra não ficar muita carreira e pesar aqui no jogo, vou gravar por cima dessa. Do Sassuolo, que eu joguei uma vez com o Sassuolo. Então vai ser por cima dessa.
Parabéns, Tardelli. Será que vale a pena, velho, a gente fazer esses torneios aí? Acho que demanda tempo demais, né? É, vamos avançar, né? Vamos avançar pra convite. Pelo menos a gente arrecada uma grana boa aí. Vamos nesse aqui que dá mais grana, né? Vou falar aqui como é esse primeiro vídeo aqui. Como é só a introdução, galera, olha. Vou deixar pra fazer o próximo vídeo. Não vai ter jogo nesse vídeo. Vai ser só a apresentação aqui. Sabe por quê, galera? Porque se eu for fazer... Eu vou deixar da seguinte forma. Cada episódio vai ter um jogo. Vou fazer de forma diferente. Esse vídeo, esse primeiro vídeo inicial aqui, vai ser só pra me explicar como é que vai ser o... Como é que vai funcionar o esquema do modo carreira aqui com a gente. Vou fazer um pouco diferente dos que os YouTubers fazem aí. Eu observo que os YouTubers, eles cortam os vídeos, colocam só os melhores momentos. Porque eles têm programa de edição, faz lá edição bonita e tal. Mas como eu não tenho esse programa de edição e não tenho um equipamento para tal, para fazer. Meu computador que tá, inclusive, tá queimado aqui, queimou o HD. Então eu tenho só o programa de gravação e tô gravando áudio aqui separadamente, em outro equipamento. Eu capto num reprodutorzinho de áudio aqui que eu tenho. Então... Eu vou deixar um vídeo por inteiro, cada episódio eu vou gravar só um vídeo, mas vai rolar a partida inteira, sem cortes, do início ao fim. De modo que eu vou começando a gravar e vou parar só no último minuto do jogo. Quando acabar, não vai ter corte. Porque eu não tenho como fazer isso, não tenho como editar, então... E eu vou, inclusive, não vou utilizar nem editor de vídeo, vou editar no YouTube mesmo, no programa do YouTube mesmo, que eles permitem lá, você pôr o vídeo, depois o áudio embaixo e normal. Depois eles renderizam lá e enviam o vídeo. Vai ser desse jeito. Então, esse vídeo inicial foi só para apresentar mesmo como é que vai ser o esquema aqui, né, no nosso modo carreira. É, outra coisa, galera, eu queria que vocês dessem um like aí, se inscrevessem, ajudassem o meu canal a crescer. Porque o canal meu é muito pequeno ainda aí, tem pouco mais de 200 inscritos. Então, se eu não me engano é isso, 200 inscritos, 200 e poucos inscritos. É, dá uma força aí, galera, né? Custa nada dar um like aí. Pode criticar aí o que vocês acharem, um programa mais simples pra mim editar os vídeos aqui. É, dá umas dicas aí pra mim aí, né? Vou avançar aqui até esse jogo aqui. Tá na janela de transferência, né? Pera aí, vou olhar aqui primeiro. Então o esquema, galera, vai ser mais ou menos esse aí. Vou ter um vídeo por episódio, né? Porque eu não vou ter como editar, cortar e fazer 2, 3 vídeos por episódio. Então vou deixar um rolando inteiro, o vídeo inteiro, o jogo inteiro. Vai ser assim, por episódio, o jogo inteiro. Tem em mente que eu já vou... Reconhecimento pelo bom... Já ganhamos verba aqui. Que bom desempenho, você não teve nenhum jogo ainda. Como reconhecimento pelo bom desempenho, liberamos uma verba adicional para você. Ué, não tive jogo ainda. Mais verba. A diretoria revalorou nossa situação. Queremos ir longe, ficaremos muito satisfeitos se você tem essa meta de vencer a Copa. Ixi, galera. E eu não sou muito bom, velho. Coloquei no lendário, velho. Mas vamos ver, né? Não vou baixar a dificuldade, não. Vou deixar no lendário. Seja o que Deus quiser aí. Se a gente não for muito bom, vocês dão uma dica aí de a gente melhorar. Futuramente eu quero fazer também o... jogos no Ultimate Team, né? Jogos online. E vai ser isso, cara. Acho que o vídeo já tá muito grande aqui nesse primeiro episódio. Vou só... E veio outras mensagens aqui. O mercado de transferência aberto. Vou fazer comentários. Sim, tal. É, porém, temos uma diferença lá no elenco. Pois sugerir a contratação de um lateral. Dê uma olhada no que... Tá, um lateral. Depois eu vou avaliar o elenco. Nesse vídeo não. No próximo vídeo eu vou avaliar o elenco. Já encontrou 7 jogadores. Vamos pôr logo os olheiros. Vamos distribuir logo os olheiros, né, velho? Ele tá observando aonde? No Chile? Ih, rapaz, isso aqui tá na Irlanda. Nada a ver, Irlanda, velho.
Não, isso aí não. Isso aí vai ficar no Chile. Agora isso aqui eu vou mudar de lugar. Irlanda, velho. Vou pôr na Argentina. Esse aqui vai pra... Onde é que ele tá? É pro México. Eu olhei... Não. Não posso me estender nesse vídeo não, velho. Ué, demitir não. Eu quero mudar ele pro São, como é que faz? Aqui, X. Ele vai aqui pra... Pra Espanha. E esse aqui vai pra... Alemanha, cadê a Alemanha? Vai pra Alemanha, esse aqui tá no Chile. Tá bom. Cadê? O quê? Vou apagar tudo aqui. Vou pôr do jeito que eu quero aqui, ó. Qual lateral, né? Esquerdo. Acho que a gente vai precisar de um zagueiro também, né? E vamos pôr aqui um atacante, né? Ataque. Bom, por enquanto é isso aí. Tem mais uma mensagem. Quero avisá-lo que... Tá. Foi o olheiro que eu mandei lá, pô. Vamos avançar. A gente já tem nosso primeiro jogo aí. Vamos pôr aqui mais ou menos do jeito que eu faço. A Aroca vai jogar de volante. Gabriel vai sair pra entrar. Alexandre. Ih, rapaz, tô sem jogador nenhum aqui, viu? Tem que contratar uns atacantes, porque meu estilo de jogo aqui é ofensivo, galera. Vai ser ponta esquerda. Dudu vai ser ponta direita. Meu estilo de jogo é esse, galera. É avançado mesmo. Barre centralizado. Alexandre. Não é meio não, pô, é centroavante. Por que que tá vermelho aqui?
O estilo de jogo é esse, cara. Então, galera, até o próximo vídeo. Sim, outra coisa sobre a narração. Queria falar que, como eu sou treinador, eu não sou narrador. Eu vejo os caras do YouTube aí narrando o jogo. Jogando e narrando ao mesmo tempo. É, eu não vou fazer isso, cara. Eu vou servir como treinador. O que é que o treinador faz? O treinador dá dicas ao time, grita com o time. No momento do erro, ele reclama com o time. Ele manda o jogador fazer uma jogada, manda fazer outra. É, dá força ao time. É, avalia o time durante o jogo. Muda, troca, faz substituição. Faz... É isso aí. Eu vou servir como... Talvez vocês não, durante o jogo vocês não me vejam nem falar. Porque eu não vou estar narrando o jogo. E outra coisa, galera... Eu vou pedir a opinião de vocês aí. O que é que vocês acham de eu deixar o Caio Ribeiro narrando? Ou tirar o áudio dele e deixar só o áudio da torcida? Por enquanto aqui eu jogo só com o áudio da torcida. Não tenho narrador não. Eu vou continuar com o áudio da torcida. Só com o áudio da torcida e nada mais. Eu baixei o volume do Caio Ribeiro e do narrador lá. Do comentarista do Thiago Leifert, no caso, né? O narrador e o comentarista Caio Ribeiro não tem esses dois falando. É, me dá uma dica aí, vocês querem que eu ponha e deixa só a torcida do jeito que tá mesmo. Então vou desligar aqui, vou até o próximo vídeo, galera. É, eu peço a ajuda de todos aí que colaborem aí com pra gente poder crescer o canal e tá colocando mais vídeos aí. Até o próximo vídeo, galera, se Deus quiser. Tchau.